E aí, galera, bom dia. Eu acho que é isso aí mesmo, né? A galera que está assistindo a aula está aí. É... Vamos lá, então, vamos dar sequência à nossa aula de dinâmica, né? Nossa aula de é, Lei de Newton. Hoje nós já terminamos plano inclinado, já falamos sobre máquina de atitude, já falamos. Associação de blocos, então nós falamos, o sisteminha de blocos, falamos sobre máquina de atitude, falamos sobre plano inclinado, falamos sobre atrito, tá? Hoje nós vamos falar de elevadores, né? Polias, e aí acabou. Ah não, e tem força centrípeta também, acabou. Então vamos lá? Vamos para os nossos, os nossos exercícios. Não sei se vocês já olharam lá no grupo, eu mandei ontem para a gente uma apostilazinha, uma né? Uma postilazinha de um material disponível. Eu cortei só a parte de Lei de Newton e suas aplicações e enviei para vocês. Tá? Para que vocês possam dar uma olhada, ter algum material escrito, complementar, né? como eu posso dizer, complementar o estudo de vocês. Show? Então vamos lá, galera. Elevadores. Para a gente entender sobre elevadores, nós precisamos entender. Me... Ah, eu nem perguntei, estão me ouvindo bem aí? Tá de boa? Estão me ouvindo tranquilo? Estão ouvindo tranquilo? Tá de boa? Dá para ver o slide? Estão me ouvindo certinho, bonitinho? Fala para mim aí se vocês estão me ouvindo bem. Show. Então vamos voltar. Então, quem nessa pandemia nesse isolamento não está assim né horrorizado pelo ganho de massa né então sobe de uma balança e fala meu deus da onde que veio isso né? a gente está aí sem treinar com dificuldade para fazer atividade física então aumentar a massa está quase inevitável e nós utilizamos nosso cotidiano nessas balanças de farmácia para ter uma ideia da nossa massa, ter uma ideia do nosso peso. Só que eu quero que vocês entendam que essa balança aí, essas balanças de farmácia, elas não medem, não mensuram o seu peso. Elas mensuram a normal. Então, essa balança aí, que essa menininha está em cima dela aí, não está medindo o peso dela, está medindo a normal dela. Está medindo a intensidade com que ela comprime essa balança. Se está medindo a intensidade com que ela comprime essa balança, então está medindo a sua normal, né? sua reação normal, sua reação do apoio. Então, quer dizer que, se ela mede a normal, nem sempre essa balança vai me dar uma informação igual ao meu peso. Não. Somente em uma situação. Em qual situação? Quando essa balança for colocada em uma superfície perfeitamente horizontal. Então, quer dizer que se essa balança estiver em uma superfície. Horizontal e com força resultante igual a zero, ou seja, ela não está subindo nem descendo e nem está num plano inclinado, beleza, normal é igual ao peso, suave eu tenho uma noção do meu peso. Não vou nem discutir a unidade de medida dessa balança, que a unidade de medida dela está em massa, mas não deveria ser, deveria ser quilograma força, mas colocar em massa lá quilograma. Para que as pessoas conseguissem fazer uma interpretação. Beleza. Então quer dizer que essa balança média normal, suponhamos eu em um elevador, eu vou ter medições diferentes. Sim, medições diferentes. Então vamos seguir. Então, essa balança aqui, que esse indivíduo aqui, ó, subiu aqui. Então, ele tem aqui duas forças. Uma força para baixo, que é a força peso. Aí consequentemente, imprime, comprime essa superfície e essa superfície reage a essa compressão chamada de normal. Em uma situação onde a minha força resultante é igual a zero, aonde eu tenho uma superfície logicamente horizontal, eu tenho que a normal ali vai ser exatamente igual ao peso. Só que nem sempre é assim. Né? E aí, nós entramos nesse estudo chamado de elevadores. Então, como eu disse para vocês, numa situação horizontal sem a, com a ausência, não está nenhuma força resultante sobre essa balança, né? a força resultante aqui é igual a zero. Então, quer dizer que aqui eu teria o quê? Peso igual a normal. Mas se esse meu elevador estivesse subindo com uma aceleração, ou descendo com uma aceleração, a minha força resultante seria diferente de zero. Então, mesmo eu estando em uma superfície horizontal, a minha normal vai ser diferente do meu peso, porque há uma força resultante. Então, se há uma força resultante, o valor dessa balança aqui, ó, vocês vão observar que vão ter valores diferentes o nosso trabalho agora Nesse tópico da matéria, é saber calcular qual vai ser o valor observado nessa balança durante o movimento de um elevador. Perfeito? Então aqui eu tenho um simulador aqui. Vamos ver se eu vou conseguir abrir esse simulador. Vamos ver se nós vamos conseguir abrir esse simulador para mostrar para vocês o que vai acontecer. É, não sei se vocês assist... provavelmente sim, né? quem assistiu só que eu dei essa aula à noite, então tinha algumas pessoas que não estavam assistindo. Que é para vocês aquele voo de gravidade zero, né, aonde os, os aviões fazem aquele mergulho, né? Deixa eu conectar aqui rapidaz, a mim, né, aonde? O avião faz aquele mergulho. Então vamos lá, ó. Acompanhe comigo aqui. Suave. Professor, ele está descendo ou está subindo? Esquece. Vocês estão tá vendo que olha para as perninhas dele. Está suave. Eu vou, ó. Repare o que está que acontecendo agora. professor, ele está sendo achatado. Na realidade, galera, o que está acontecendo aqui é que o, o, o apoio está fazendo uma força tão grande nele e ele está tendo uma sensação que seu peso está muito maior. Ou seja, na realidade aumentou a normal. Então, nessa situação aqui, ó, ó, nessa situação aqui, se ele estivesse sobre uma balança, o que, que ele iria perceber? Que a sua normal é maior do que o peso. Está claro isso para vocês? Que a sua normal é maior do que o peso. Professor, se eu tivesse nessa situação aqui. Olha, acompanha o raciocínio. Olha o que está acontecendo aqui agora. Professor, vamos fazer o seguinte: vamos aumentar a sua aceleração. Olha só, o que está que percebendo aí, galera? Ele está com uma sensação de imponderabilidade. Ele não está sentindo o seu peso. Ele está em órbita. Se eu está dentro de um elevador, sim, está dentro de um elevador. Mas nesse caso, se ele estivesse sobre uma balança, ele ia marcar o quê? Zero? Professor, então quer dizer que ele não tem peso? Não, ele tem peso. Ele não está tendo uma resposta ao peso, então está numa situação de imponderabilidade. Então quer dizer que de acordo com esse movimento desse elevador, subindo ou descendo, mas com aceleração, eu vou ter informações diferentes. Eu vou ter reações diferentes. Ora, eu vou achar que eu estou com peso maior. Achar, ora eu vou achar que eu estou com peso menor. Por que, que eu vou achar? Porque eu vou ter uma reação normal diferente. Suave? Então vamos lá ver em quais situações que isso acontece. Mostrei o simulador para vocês. Continuando. continuando. Nós estamos observando aqui, ó, ó. Presta atenção, presta atenção. Se eu estiver subindo com movimento acelerado, acelerado, a minha normal vai ser maior do que o peso. Se eu estiver descendo acelerado, a minha normal vai ser menor do que o peso. Se essa minha aceleração for igual à aceleração da gravidade, se esse elevador estiver descendo igual à aceleração da gravidade, eu não vou ter reação normal, eu vou achar que eu estou sem peso, eu vou achar que eu estou em órbita. Olha que legal! Então, professor, será que eu conseguiria ter uma ação, uma sensação de impoderabilidade dentro do elevador? Eu conseguiria, basta esse elevador descer com a aceleração da gravidade, que nós não teríamos uma reação da superfície automaticamente eu acharia que eu estou o que leve tranquilo galera então seguindo aí vamos entender como é que ficaria isso aqui então professor normal então aqui eu tenho duas situações vamos vamos escrever aqui agora então ó. pegar uma setinha aqui então aqui eu tenho duas situações duas situações básicas, professor como assim duas situações básicas? Eu tenho duas situações. Quando esse meu elevador estiver em com uma força resultante na vertical, tal, tá? vou colocar até aqui ó, y, então a força resultante na vertical igual a zero. Em quais situações que ele tem isso aqui gente que é igual a zero? Ó, ele está em Repouso ou subindo com velocidade constante ou ainda descendo também com velocidade constante. Se eu tenho essas situações aqui. A minha normal vai ser igual ao peso. Então, quer dizer que esse meu indivíduo aqui, o que vai registrar nessa balança aqui, vai ser um valor que vai ser igual ao seu peso. Lembrando que a balança mede a normal. Então, Jonas, eu estou lendo o um exercício que falou que uma pessoa está dentro de um elevador sobre uma balança e esse elevador está em repouso. Então, quer dizer que a normal mede o seu, um valor igual o seu peso. Então, o registro na balança é idêntico ao seu peso. Professor, estou lendo o exercício aqui que esse elevador está subindo. Só que ele está com velocidade constante. Opa, se ele está com velocidade constante, não tem força resultante na vertical. Logo, normal também é igual ao peso. Professor, ele está descendo com velocidade constante. Logo, também não tem força resultante na vertical. Logo, a menor normal também é igual ao peso. Pronto. Situação um definida. Perfeito, tranquilo. Anota isso aí, faz um print, tira uma foto, depois faz um resumozinho bonitinho. É, agora nós temos umas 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 segundas situações, plural. Ah, professor, agora a minha força resultante na vertical. Não é igual a zero, é diferente de zero. Opa! Se é diferente de zero, o que, que eu tenho como consequência? Que normal não é mais igual ao piso. Vamos colocar aqui. Ó, normal. Então, se nessa situação aqui, nessa situação aqui, que há uma força resultante na vertical. A minha normal jamais será igual ao peso. Então, quer dizer que o que vai ter registrado aqui nessa balança vai ser um valor diferente do peso real desse meu indivíduo. Professor, em quais situações ocorrem isso? Duas situações. Duas. Professor, como assim duas? Ou ele está subindo. Ou ele está descendo? Descendo. Deixa eu apagar aqui. Ou ele está subindo ou ele está descendo? Fechado? Subindo ou descendo? Professor, tá. Você falou que se ele estiver subindo descendo com velocidade constante. Aqui, ó, a minha força resultante não é mais zero. Então tem uma aceleração. Então se ele estiver subindo, só que ele estiver subindo, tem duas possibilidades. Ele pode estar subindo acelerado ou ele pode estar subindo Desacelerando. Vou colocar aqui, ó. Retardado. Se ele estiver subindo acelerado. Ó, subindo, acelerado. Então, minha força resultante é para cima. Então, quer dizer que a minha normal é maior do que o peso. Se ele estiver subindo. Ó, estiver subindo. Só que está freando. Está freando. Então é um. Subindo desacelerado, freando, a minha normal é menor do que o peso. Porque se ele está freando, a força não é para cima. A força resultante é para baixo. Então quem é para baixo é o peso. Então, peso maior do que a normal. Agora aqui, ó. Professor, descendo. Se ele estiver descendo também, ó. Acelerado. Ou retardado, a mesma coisa. Ou retardado. Então, ele está subindo acelerado. O que, que acontece aqui? Ó, acelerado. Professor, então ele está descendo e acelerado. Se ele está descendo acelerado, normal, é menor do que o peso. Ou seja, o peso é maior do que é normal. Se ele está tá descendo e está retardado, quer dizer que a força para cima é maior do que a força para baixo. Então, normal é. Então, esse é o nosso resumo. Faça um print dessa tela e agora vamos fazer um exercício. Utilizando essa informação. Tá? Esse é o nosso resumo. Faça um print da tela e agora nós vamos para um próximo slide. Ó. Feito o print. Vou limpar os desenhos e vamos agora para o nosso próximo slide. Então vamos lá. Ó. Uma pessoa de massa igual a 65 kg está dentro de um elevador inicialmente parado. Que começa a descer. Opa, descer! Durante um curto intervalo de tempo, o elevador sofre uma aceleração igual a 2 metros. Então, ele está descendo acelerado. Considere a aceleração gravitacional do local igual a 10 metros por segundo ao quadrado. Durante o tempo em que o elevador acelera, a força normal exercida pelo piso, ele poderia perguntar se também. Ele poderia falar que essa pessoa está sobre uma balança e perguntar para a gente o seguinte. Qual o valor registrado pela balança? É né? só calcular normal. Eu vou desenhar o um elevador aqui. Só para que vocês possam entender que não se passa por uma memorização. É simplesmente uma interpretação. Ó, tem uma pessoa aqui. Esse elevador. Ó, nele há. O que? Eu sei que vai ter duas forças, uma para baixo, que é o peso, e uma para cima, que é normal. Galera, se ele desce aqui, é normal, e aí embaixo é o peso. Galera. Se ele desce, olha a pergunta, desce com a aceleração, quer dizer que eu terei uma força resultante para baixo. Se ele está descendo com movimento acelerado, a minha força resultante é para baixo. Se a minha força resultante é para baixo, então conclua que isso aqui é maior do que isso aqui. Já que ele está descendo com o movimento acelerado. Então, eu vou fazer assim: ó. peso menos a normal vai ser igual à minha força resultante. Peso é a massa vezes gravidade 65 vezes 10. Menos a normal, que eu não sei quanto que vale. Força resultante, pela segunda lei de Newton, é massa vezes a aceleração. 65 vezes 2. Então, 650 menos n é igual a 130. Menos a normal vai ser 130, menos 650. Menos a normal vai ser igual a menos 520. Multiplicando tudo por menos 1, a minha normal vai ser igual a 520. fala para mim o que que vocês não entenderam ou tá suave ei fala para mim eu não precisei decorar nada só precisei representar as forças e aí fala para mim suave De Boa. então vamos lá para mais. Agora, a gente vai fazer sobre talha exponencial. Talha exponencial. O que é isso, professor? Então, a primeira coisa que eu quero que vocês entendam é que existe uma grande diferença entre polia fixa. Então, essa polia aqui, ó, ela é fixa. Professor, o que é uma polia fixa? É uma polia que, se eu puxar aqui, ó, eu se exercer uma força aqui, ela só vai girar e a corda passar por ela. Ela não vai sair do lugar. Ela não tem movimento na vertical. Ela não sobe nem desce. Ela só gira. Agora, aqui é diferente. Se eu puxar aqui, essa aqui é fixa. Essa não sai daqui. Agora, essa aqui é fixa. Não é. Você concorda que se eu puxar, ela vai ter esse movimento, para cima ou para baixo? Se eu puxo, ela vai para cima, se eu solto, ela vai para baixo. Ó, então quer dizer que ela é uma polia o quê? Móvel. Tranquila a diferença entre uma polia fixa e uma polia móvel? Show? Essa é a principal diferença. Polia móvel e polia fixa. Vou mostrar para vocês um novo simulador, né? Um outro simulador. Para que vocês tenham uma ideia do que eu estou falando. Então, ó. Nessa polia aqui, ó. Olha só, ela está só girando. Então, quando eu paro aqui, percebe que a força gravitacional, ó, a força com que a Terra está puxando esse peso aqui, para isso subir ou descer com movimento uniforme, a força que eu estou aplicando, olha o tamanho, olha o tamanho. Deixa eu baixar um pouquinho mais, ó, colocar na mesma linha. Ó, olha o tamanho. Olha o tamanho. São do mesmo tamanho. Então, quer dizer que a minha polia fixa, ela não me dá um ganho motor. Ela, ela só facilita meu trabalho, que eu consigo fazer eu erguer alguma coisa mais alto, longe dos meus braços. Mas, mecanicamente falando, eu não tenho um ganho com isso. Eu não ganho, tenho um ganho. Eu vou ter que exercer uma força igual à força peso do objeto. Ponto. Agora, olha aqui. Ó. Vocês estão percebendo que a minha força peso, que é a força G, ela está dividida por 2. Olha só, a força que eu faço aqui para erguer é a metade da força necessária. Metade da força peso. Vocês estão percebendo isso aqui? Então, Judas, assim, então, quer dizer que cada polia móvel vai me dar um ganho de um ganho mecânico? Sim. Cada polia móvel vai me dar um ganho mecânico. Então, olha aqui. Ó. Ó. tá vendo que a força que eu estou aplicando está sendo a metade da força peso desse objeto. Então, o que, que isso quer dizer? Isso quer dizer que cada polia móvel que eu colocar no meu sistema, eu vou ter a minha força motor potencializada por dois. Se elevado ao quadrado. Então quer dizer que existe uma fórmula para eu calcular isso. Existe uma fórmula? Claro que existe. Então, qual é a fórmula, professor, para a gente calcular quando eu tenho polias móveis? É assim, ó. Presta atenção, ó. Essa força F aqui que eu estou executando, eu vou chamar ela de F, força motor, que é a força que eu estou que fazendo. É igual ao peso, ou seja, a força resistente, dividido por 2 elevado a n. Professor, quem é n aqui? n é o nosso número de polias móveis. Então, professor, eu então só quero calcular a força motor. A força necessária para eu erguer um objeto utilizando polias móveis, repare que aqui eu tenho só uma polia móvel, repare que eu tenho só uma polia móvel, tá? vai ser assim: o peso ou a força resistente dividido por 2 elevado a n, onde n vai ser o número de polias, número de polias móveis. Professor, vamos ver se eu consigo entender isso então, no exercício? Bora! Agora, nosso exercício, então. Tá aqui. Exercíciozinho pra gente, então. Tá? Então presta atenção aqui agora. Deixa eu apagar. O arranjo de polias da figura é preso ao teto para erguer uma massa de 24 quilogramas, sendo os fios inextensíveis, desprezíveis e as massas das polias e dos fios. Despreze os atritos e determine letra A, número 1, né? Letra A, não. Número 1. O valor do módulo da força F necessário para equilibrar o sistema. Galera, ó, vou representar aqui. Hein? Então, o que, que eu tenho aqui? Peso. Esse peso vai ser dividido aqui. Eu vou fazer tudo de vermelho aqui agora pra gente. Vai ser dividido aqui ó, em dois. Ó. Aqui. aqui. Agora aqui eu tenho mais uma divisão em dois. Ó. Opa. Mais uma segunda divisão aqui. Aqui eu só tive um direcionamento. Vamos escrever o que, que eu fiz aqui. Vamos escrever o que, que eu fiz. Então aqui é o peso. Aqui eu tenho a metade do peso. E aqui eu tenho metade do peso. Aqui eu tenho a metade da metade do peso. E aqui eu tenho a metade da metade do peso. Então quer dizer que essa força aqui para equilibrar meu sistema tem que ser a metade da metade do peso, ou seja, a quarta parte do peso. Professor, eu não quero fazer assim, eu quero usar a fórmula. Então, eu vou fazer a fórmula. Então, ó, F é igual ao peso dividido por 2 elevado a N. A força que eu vou ter que fazer é igual ao peso. Peso, eu me deu a gravidade, vamos supor que vale 10, 240 dividido por 2 elevado ao número de polias. Eu tenho duas polias móveis. Ó. Essa é móvel e essa é móvel. Essa aqui é fixa, tá? Então, polia móvel e polia móvel. Então, eu tenho duas. Então, a força necessária vai ser 240 dividido por 4. Então, quer dizer que a força necessária vai ser igual a 60 N. Então, o valor do modo necessário para equilibrar o sistema: 60 N. O valor do módulo da força necessário para erguer a massa com velocidade constante? 60 N. Porque se é velocidade constante, não tem força resultante. Perfeito? Ei? Fala para mim se entenderam. Perfeito? Hein, galera? E aí? Fala para mim. De boa? Galera, Aí, deixa eu dar uma sequência aqui, deixa eu limpar esse meu desenho. Limpar desenhos. Aí agora... Opa! Mais um exercíciozinho pra gente, bem tranquilaço, bem simples, para a gente poder ir, né? É... Nós temos dez minutinhos aí para a gente começar a falar sobre força centrípeta. Galera, dispõe-se de um conjunto de fios e polias ideais para um determinado experimento. Quatro dessas polias são associadas. Dispõe de um conjunto de fios e polias ideais para um determinado experimento. Quatro dessas polias são associadas, conforme a ilustração abaixo, sendo três móveis e uma fixa. aqui. É, aqui é, ó, Três móveis. Ó. Uma, duas, três. O fio que passa pela polia fixa suspende um corpo de massa M e o conjunto é mantido em repouso. Por estar preso ao solo por meio de fios e um dinamômetro de massa desprezível que registra. Ó. Então, quer dizer que esse dinamômetro aqui está equilibrando aquele peso com uma intensidade de 400 N. Aí ele pergunta para a gente: qual o valor da massa desse corpo? Então, isso aqui é a minha força potente, isso aqui é a minha força resistente. Então, eu posso pensar assim: ó, força potente, ou força motora, como se queira, vai ser igual ao peso. Sobre 2 elevado a N. Qual é a força que está mantendo o meu sistema em equilíbrio? 400 N. Qual que é a intensidade do peso? Não sei. Quantas polias que eu tenho móveis? Ele falou que era três. Então, quer dizer que eu vou ter assim. Então, ó, é 400 vai ser igual ao peso dividido por 8. Multiplicando cruzado, meu peso vale... 3200 N. Só que ele não quer o peso, ele quer a massa. Então eu vou dividir isso aqui por 10, né? Já que peso é massa vezes gravidade. Então a minha massa vai valer 320 kg. Tem uma questão do ENEM sobre talha exponencial, tá? em algum outro momento a gente faz ela. De boa até tá aí? Suave. Então, ó, polias ou talha exponencial, Régua nele. Acabou também. Só precisa agora botar em prática fazer exercício. Pegar aquela lá e sentar aí para aqueles exercícios. Galera, agora nós vamos fazer exercícios. Vamos discutir sobre o que nós chamamos de força em trajetórias curvilíneas ou dinâmica do movimento circular. Gente, se esse objeto aqui está em movimento circular. É porque existe uma força puxando ele para o centro, né? Como assim, professor? A minha velocidade não está mudando de direção? Logo, nós já discutimos isso, inclusive presencial, que existe então essa aceleração. Como é que é o nome dessa aceleração que aparece em trajetórias curvilíneas? Aceleração centrípeta. Se eu tenho aceleração pela segunda lei de Newton, então eu tenho uma força centrípeta. Ah, então quer dizer, professor, que o que está fazendo esse objeto mudar sua trajetória é uma força? Sim, é uma força que ela é radial para o centro da trajetória, chamada de força centrípeta. E, professor, e como é que eu calculo essa força centrípeta? Muito fácil, força centrípeta é igual a massa vezes a aceleração centrípeta. Ah, me ajudou? Claro que não, eu esqueci como é que calcula a aceleração centrípeta. Então vamos comigo então se a aceleração centrípeta é igual a v ao quadrado sobre o raio quem é v velocidade linear então ó portanto a minha força centrípeta vai ser igual a m v ao quadrado sobre o raio então é assim que eu calculo a força centrípeta o problema gente é que nós temos algumas situações em que essa força centrípeta aparece. Então, por exemplo, nós temos situações de uma curva, nós temos situações de morros, na parte mais alta, na parte mais baixa, por exemplo, em rampas. Eu tenho situações ali onde meu móvel está inclinado, olha só como é que ele tá ali, ó. Olha como é que aqueles automóveis estão aqui à nossa esquerda. Eu tenho situações como o globo da morte, né? E aí, nós vamos ter que fazer né, alguns exercícios para aplicar essa força centrípeta, mostrar situações em que ela aparece. Então, segunda a lei de Newton, diz que a força resultante que atua é um corpo é igual ao produto da massa por sua aceleração. Nós já vimos que se um corpo está em uma trajetória curvilínea, a sua velocidade está mudando a sua direção. E quem muda o vetor velocidade é a aceleração. E nós denominamos a aceleração que muda a direção da velocidade de aceleração centrípeta. Logo, a força resultante que age radial, puxando esse corpo para o centro, é chamada de aceleração de força centrípeta. Galera, então a minha força centrípeta sempre vai apontar para o centro da trajetória. Perfeito? É, e aí, eu vou colocar agora situações. Eu Não tenho o que fazer, é só mostrar para gente situações em que isso é cobrado. Por exemplo, uma pedra de 200 gramas, então a massa dela é 200 gramas, é amarrada num cordão e dá voltas em movimento circular uniforme, sobre uma mesa sem atrito. Sabendo que o comprimento do cordão é 1,5 metros e que a tensão máxima suportada por ele é 5 N, determine a maior velocidade que a pedra pode ter em movimento circular sem arrebentar o cordão. Como é que eu faço isso, professor? Simples. Deixa eu ver se eu tenho um desenho aqui. Não, não tem não. Mas vamos desenhar aqui então. Olha só. Eu tenho alguma coisa. Girando aqui, não é isso. Presa por um cordão que está aqui no centro, então ela está ligada aqui e tem alguma coisa preso a ela aqui, ó, que está ligando aqui ao centro. Ele falou isso para gente no texto, o texto está assim. Então aqui é o centro da minha trajetória. Ele falou que esse barbante aqui Suporta uma tração máxima sem romper. Então, ó, ele, você concorda que se esse barbante quebrar, essa, essa bolinha ela sai em tangente. Então, quer dizer que aqui ó, existem duas forças: uma, algo puxando ela para fora, e algo puxando ela para dentro. Vou fazer de azul. Então, quer dizer que O que está suportando esse cabo aqui? Ele está sendo esticado. Vou chamar isso aqui ó, de tração. E vou chamar isso aqui de força centrípeta. Ah, professor, então quer dizer que a tração dessa corda é igual à força centrípeta que está puxando? Sim. Sim. Ah, então eu já sei que a força centrípeta máxima que suporta isso aí é de 5 N. Sim. Então quer dizer, e como é que eu calculo força centrípeta, professor? Então a tração máxima não é 5 N. Então 5 vai ser igual a massa vezes a velocidade que ele quer descobrir dividido pelo raio. Qual que é o raio? O tamanho do barbante, do cordão, que é 1,5. Então quer dizer, ó, que 5 vai ser igual a massa, que é 0,2 kg. Transformei gramas para quilogramas, não pode esquecer disso. V ao quadrado que eu quero descobrir dividido por 1,5 metros. Multiplicando cruzado, então, quer dizer que v ao quadrado vai ser igual a 5 vezes 1,5, 7,5 dividido por 0,2. Então, quer dizer que v ao quadrado vai ser igual a 75 dividido por 2, 37,5. Então, quer dizer que v vai ser igual a raiz quadrada, 37,5. Eu vou colocar aqui aproximadamente 6 metros por segundo. Vai dar 6, alguma coisa, eu aproximei para 6. Galera, fala para mim se teve dificuldade nessa aplicação. Fala assim: sim ou não? Se entenderam a aplicação, se não entenderam, eu faço uma repetição. Se entenderam, a gente vai para a segunda aplicação de força centrípeta. Ok? Tranquilaço, né? Então vamos para a nossa segunda aplicação. Fazer essa situação aí. Olha só o que o exercício está falando para a gente. Um automóvel faz uma curva circular plana, horizontal, de raio 30 metros. O coeficiente de atrito estático entre os pneus e a pista é 0,8. Determine a máxima velocidade que o automóvel pode ter para fazer a curva sem derrapar. Sem derrapar, então ele não pode ir para a lateral. Olha só que interessante aqui, gente. Ele está falando aqui, se ele não pode ir para a lateral, se ele não pode derrapar, quem está segurando ele nessa pista é a força de atrito. E a força de atrito, olha só para onde que ela está apontando. Proceda a minha trajetória. Ah, então nessa situação aqui, a força de atrito é igual a minha força. Professor, como é que eu calculo a, a força de atrito? Coeficiente vezes normal. Professor, como é que eu calculo força centrípeta? M v ao quadrado sobre o raio. Professor, ele falou que tá em uma superfície horizontal. Ah, se em tá numa superfície horizontal, a normal é igual a quem? Igual ao peso. Então, ó. Coeficiente vezes massa vezes gravidade é igual a massa V ao quadrado sobre o raio. Olha, tem massa de um lado e massa do outro. Dá para cortar. Vamos puxar aqui em cima. Ah, então quer dizer que coeficiente vezes a gravidade tem que ser igual a V ao quadrado sobre o raio. Sim. Então quer dizer que a velocidade máxima ao quadrado que esse cara consegue ex executar essa curva sem se derrapar vai ser igual a mi, que é o coeficiente g vezes um raio. Sim. Então quer dizer que a velocidade máxima que esse cara consegue fazer essa curva sem derrapar é a raiz quadrada disso tudo, ó. Então, basta eu tirar a raiz quadrada dessas coisas. Então, lá, ó, 0,8 vezes 10, 8, vezes 30, 240. Então, basta eu tirar a raiz. Deixa eu apagar, isso aqui ficou feio aqui, né? Deixa eu apagar esse 240 que ficou feio. Ixi, apaguei tudo. Caramba. Então, ctrl-z que volta. Não voltou. Ai, que merda. Vou ter que fazer tudo de novo. Não dá nada, não. Ó. Força centrípeta é igual à força de... Ó. Força de atrito tem que ser igual à força centrípeta. Força de atrito, coeficiente vezes normal. Força de atrito, M V ao quadrado sobre o raio. Presta atenção aqui comigo. Normal, como ele está na horizontal, normal é igual ao peso, então ficou assim, ó, coeficiente é igual a massa v ao quadrado sobre o raio. Corta a massa de um lado, corta a massa do outro. tá vendo que a velocidade máxima não tem a ver com a massa do meu móvel. Continuando aqui em cima. Ficou assim, ó, coeficiente vezes g é igual a v ao quadrado sobre o raio. Multiplicando cruzado, v ao quadrado, que é a minha velocidade máxima que eu consigo fazer. Vai ser igual a quem? Vai ser igual a mi vezes g. Então, a velocidade máxima que esse automóvel consegue fazer a curva sem se derrapar vai ser a raiz quadrada de Mi, G pi R. Então, a minha velocidade máxima vai ser igual a raiz quadrada de 0,8 vezes 10 vezes. Então, minha velocidade máxima vai ser igual a raiz quadrada, 0,8 vezes 10, 8, 8 vezes 30, 240. Tira a raiz quadrada disso aí. Né? Tem que fatorar. Não tem jeito, tem que fatorar. Ah, professor, ah, não tem como fatorar essa parada, não. Não sei o que você vai fazer, não. Deixa eu fazer aqui. Ah, tem que fatorar. Você não sabe fatorar. Bicho pegou para o seu lado. Né? O bicho pegou para o seu lado. Ah, professor, não, fatorar para mim é de boa. Eu sei. Então, tira a raiz disso aí. Deu aproximadamente 15,5. Se for transformar em quilômetros por hora, é só multiplicar por 3,6. 15,5 dividido por 3 vezes 3,6. Vamos multiplicar aqui. 15,5 vezes 3,6, 55,8 quilômetro por hora. Galera, fala pra mim aí como é que nós estamos aí, se foi difícil, se como é que foi, fala pra mim. Foi muito difícil entender as minhas associações, a minha situação? Boaça? Fala aí, Natália, Breno, show, show. Galera, eu tenho uma situação 2 aqui de loop. Eu tenho uma situação 2 de loop, de loop, né? Tá vendo lá? Loop. E aí ele pergunta para a gente o seguinte: vou fazer essa última para parar nossa aula, tá? É a última que eu vou fazer. Ó, uma atração muito popular no Circos é o Globo da Morte. Que consiste numa gaiola em forma de U, aqui ó, em forma de né, uma gaiola, forma de um globo, na qual se movimenta uma pessoa pilotando uma motocicleta. A massa do conjunto é 150 kg. Considere um globo, um globo de raio 5 metros. Qual é a minha velocidade para o motorista conseguir completar o um loop? Gente. O que, que poderia. o que, que de pior, quais são as forças que estão atuando ali no meu sistema ali? Eu vou colocar ó, peso de vermelho. Deixa eu pegar uma setinha, né? Ó, peso vermelho. É... Força centrípeta. E a normal eu vou fazer de azul, de verde. E a normal, ó. Tem essas três forças. Professor, normal e peso estão no mesmo sentido? Sim, ninguém falou que peso e normal é um par de ação e reação. Ninguém falou isso. Falamos que normal é a reação das, do apoio sobre o corpo. O que, que vai o que, que pior iria acontecer? Esse cara perder contato com o solo. Aí ele cai. Então, quando ele perde contato com o solo, o que, que ele não tem, então? A normal, professor. Ah, caramba. Então, quer dizer que Pior coisa que pode acontecer para esse cara é ele perder contato com a superfície, ou seja, não ter normal. Aí ele vai, ó, ou cai. Então, quando fala de velocidade mínima, lembra que o exercício anterior é velocidade máxima para eu fazer a curva. Quando ele fala de velocidade mínima, ele está falando o seguinte: olha. Não tem normal. Porque nessa aquela situação eu teria assim, ó, peso mais normal é igual à minha força centrípeta. Mas já que é velocidade mínima, minha normal ela deixa de existir. Então, peso vai ser igual à minha força centrípeta. Como que eu calculo o peso de qualquer coisa? Massa vezes gravidade vai ser igual à força centrípeta. Professor, como é que é a força centrípeta? Massa vezes v ao quadrado sobre o raio. Só que esse v aqui é velocidade o que mínima. Então vou cortar massa em massa de um lado, ficou assim ó. A minha velocidade mínima ao quadrado vai ser igual a rg. Então quer dizer que no globo da morte a velocidade mínima que a pessoa precisa ter para conseguir fazer o loop é a raiz quadrada do raio vezes a gravidade. Então, quer dizer que a velocidade mínima vai ser igual a raiz de quem? 5 vezes 10. Então, a velocidade mínima independe da massa, e vai ser igual a raiz quadrada de 50, que vai ser aproximadamente 7 metros por segundo. Galera, ó, Globo da Morte. Olha aqui a velocidade mínima aqui, ó. Ó. Beleza? Show? Ó, curvas na horizontal. Olha a velocidade máxima. Vou colocar aqui, ó, para encerrar nossa aula. Mi, G e R. Então, se eu... Do então, exercício lá de curva, quero saber qual a velocidade máxima que eu consigo fazer aquela curva sem sair da curva, sem passar reto. Tá ali, ó, canto superior esquerdo. Tô no loop, quero calcular a velocidade mínima necessária para eu conseguir fazer esse loop. Tá ali, ó, raiz quadrada de raio vezes gravidade. Galera, eu precisava só de mais duas situações na próxima aula eu concluo, mas acabou. Hein? acabou, cara, acabou. Acabou. Aqui, ó. É finir para a gente só pegar, fazer exercício e acabou. Acabou Lei de Newton e acabou as aplicações das leis de Newton. Então, aí ó, nós encerramos o nosso bate-papo. Então, a semana que vem eu só vou resolver alguns exercícios com você, mostrar um ou dois ali, as situações que estão faltando e acabou. Agora vocês estão aptos a fazer qualquer exercício sobre lei de Newton. Semana que vem. Então, ó, trabalho e energia, lá com a física. Beleza, galera. Forte abraço a todos aí. J10 partiu. Desculpa pelo pela demora.